Na Universidade Europeia, pautamos-nos pela excelência. Aqui, os profissionais são desafiados a ir mais à frente, elevando o seu desempenho, seja para aperfeiçoar competências existentes, explorar novas áreas ou ganhar vantagem competitiva no mercado de trabalho. Com um corpo decente composto por profissionais altamente qualificados e com uma forte ligação ao mercado, aqui criará oportunidades de networking. Na Universidade Europeia, vivencie uma experiência de aprendizagem superior, com programas práticos e inovadores que lhe permitem progredir na carreira. Quando nos referimos à formação de executivos, temos a certeza que os nossos estudantes vêm à procura de melhorar as suas competências, mas também de ter uma posição distinta no mercado de trabalho. A componente mais forte deste programa é, sem dúvida, uma mentoria, a mentoria constante que nós temos com os professores e a disponibilidade e a grande proximidade que existe entre nós e o corpo docente. Nos programas executivos da Universidade Europeia, nós utilizamos uma série de práticas pedagógicas revolucionárias, os desafios reais das empresas para dentro da sala de aula. A grande diferença das nossas pós-graduações, para além de ter os projetos que percorrem o ciclo de estudos, tem também a vertente blended, que permite também ter alguma flexibilidade face às várias deslocações que os alunos têm. Pronto para deixar a sua marca? Universidade Europeia. Vai mais à frente!